للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين وصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور إخوة الإيمان أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فإن التقي آمن محفوظ وأحذركم ونفسي من المعاصي فإنها مهلكة في الدنيا ومخزية في الآخرة عباد الله estimados irmãos neste versículo do Surat Al Imran que acabei de recitar Allah subhanahu wa ta'ala diz بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت كل نفس toda alma toda pessoa ذائقة الموت saboreará a morte وإنما توفون أجوركم يوم القيامة mas será apenas no dia do juízo final em que receberão a recompensa das vossas ações. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ aquele que for afastado do fogo do inferno e ser introduzido no Jannah, فَقَدْ فَاز terá alcançado a vitória. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ e os prazeres da vida mundana não são mais do que uma mera ilusão. Estimados irmãos, o que acontece conosco depois da nossa jornada nesta vida, quando terminamos a nossa vida neste mundo, o que acontece depois disso são vários episódios. E aqui não vamos falar de todos esses episódios. Vamos falar apenas acerca de um desses episódios quando o corpo já está depositado no cabra. Quando vamos ao cemitério, quando levamos um irmão para enterrar, porque já morreu, depositamos o seu corpo no cabra. E aí, começamos a encher o cabra de areia. O que é que acontece, estimados irmãos? A partir do momento em que a alma sai do corpo, a alma vive um outro mundo, vivencia outras experiências novas. Enquanto estava aqui no mundo, não conseguia ver. E não conseguia ver por quê? Porque há um véu que Allah colocou diante de nós que não nos permite ver.
ver aquilo que acontece do outro lado. No momento da morte, quando a pessoa está na agonia da morte, este véu é removido. E é por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا. Tu estavas distraído a respeito disto. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ. Hoje removemos de ti o véu que te impedia de ver estas coisas. فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Hoje o teu olhar é penetrante. Penetrante, consegue ver tudo. Consegue ver Malakul Maut. Consegue ver Munkar e Nakir. Consegue ver outros anjos que acompanham Malakul Maut no momento da recolha da alma. Enquanto nós estamos a preparar o corpo, a alma está a vivenciar outras experiências. Naquele momento em que nós depositamos o corpo no qabr, o que acontece é aquilo que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos revela através do hadith de Al-Bara' ibn Azib radiyallahu anhu. Quando nós depositamos o corpo, o Nabi alaihi salatu wa salam diz: ثُمَّ تُرَدُّ إِلَى الْأَرْضِ. Depois a alma é devolvida para a terra. Quando nós estávamos a preparar o corpo, a alma já tinha sido levada ao céu. Quando depositamos no qabr, o Nabi alayhi salatu wa salam diz: ثُمَّ تُرَدُّ إِلَى الْأَرْضِ. Esta alma é devolvida para a terra. وَتُعَادُ إِلَى جَسَدِهِ. Depois a alma é devolvida para o respectivo corpo. Nós já enterramos, já deitamos areia, já estamos a sair do cemitério. Naquele momento, a alma já voltou para o corpo. O que é que acontece? É o que o Nabi alayhi salatu wa salam nos diz: wa innahu la yasma'u. Naquele momento, o morto ouve: khafqa ni'ali ashabihi. Ele ouve o som dos passos dos seus companheiros. إِذَا وَلَّوْ عَنْهُ مُدْبِرِينَ. Quando eles deixam o cemitério e afastam-se do cabelo. Ele ouve. Há um irmão que nos perguntava: como é possível que ele esteja a ouvir uma vez que já morreu? E a pessoa, quando morre, a alma já sai do corpo. Como é que vai ouvir, estimados irmãos, as coisas que acontecem no qabr, as coisas do akhirah, não são avaliadas com a tecnologia do mundo. Nós, enquanto estamos aqui no mundo, ouvimos através da audição, vemos através dos olhos, sentimos através do paladar. Mas a alma, quando sai, o corpo já não ouve mais nada. Como é que este que está no qabr já está morto, ele ouve? A alma é devolvida para o corpo. Aquela alma que lhe dava vida aqui no dunia é devolvida para o corpo de acordo com este hadith. Então ele ouve. O próprio Nabi alayhi salatu wasalam diz: وَإِنَّهُمُ لَيَسْمَعُ خَفْقَ لِعَالِهِمْ. Ele ouve os passos dos seus companheiros. إِذَا وَلَّوْ عَنْهُمُ الْبِرِينَ. Quando eles vão se embora. Mas mesmo assim, algumas pessoas dizem que não, mas não é possível. Ele já morreu. E o que nós sabemos é que a pessoa, quando morre, já não tem vida. Estimados irmãos, nós passamos por vários estágios. Aqui no mundo também, às vezes, experimentamos um pouco daquilo que acontece na vida do Barzakh, na vida do qabr. Nós experimentamos isso. Como? Quem dentre nós nunca sonhou? Nós, quando vamos dormir, sonhamos. Às vezes sonhamos com boas coisas, às vezes sonhamos com más coisas.
enquanto sonhamos, nós falamos com as pessoas, encontramos-nos com as pessoas, caminhamos, corremos, choramos, rimos, estamos no sonho. A pessoa às vezes sonha enquanto está num jardim, até consegue diferenciar as cores, ouve o som dos pássaros, ouve as vozes das pessoas, sonha com pessoas que até já morreram. Mas a pergunta que eu faço, meu irmão, como é que você viu essas pessoas? Se tinhas os olhos fechados, estavas na cama. Como é que você ouviu se você estava a dormir? Como é que você correu se os teus pés não se moveram por cima da cama? E ninguém desmente isso. Diz que não, é sonho. No sonho tudo é possível. Então, se isto nos acontece no sonho, por que é que não pode nos acontecer no Akhira? Estimados irmãos, quando nós morremos, a alma está livre. Então, o Nabi alayhi salatu wassalam aqui diz que ele ouve os passos dos seus companheiros quando saem do cemitério. O que é que acontece naquele momento, estimados irmãos? Imediatamente ele recebe uma visita de dois anjos. Um chama-se Munkar, o outro chama-se Nakir. Fayatihi malakani. Dois anjos chegam ao pé dele. Um deles, Munkar, o outro, Nakir. Fayuqidanihi. Então eles levantam e fazem-no sentar. O Mayit senta no cabelo. Então começa o interrogatório no cabelo. A primeira pergunta que os anjos fazem é: Fayaqulani lá. Então eles dizem: Marrabuk. Quem é o teu Senhor? Wamadinuk, qual é a tua religião? Mahadha rajul alladhi bu'itha fikum. Quem é este homem que vos foi enviado? Três perguntas, amados irmãos. Quanto ao crente, quando ele ouve Mar Rabbuk, quem é o teu Senhor? Dirá: Rabbi Allah. Allah é o meu Senhor. É este que eu adorava na vida mundana. É este que eu obedecia na vida mundana. Wamadinu, qual é a tua religião? O crente responderá: Dini al-Islam. A minha religião é o Islam. Eu estava submetido à vontade de Allah. Eu só cumpria a vontade de Allah. Mahad al-Rajul alladhi bu'itha fikum. Quem foi este homem que vos foi enviado? O crente dirá: Huwa Muhammad Rasulullah. Ele é Muhammad, o mensageiro de Allah. Os anjos então perguntam. Temos aqui três perguntas. A primeira: Mar Rabbuk, que é o teu Senhor? Rabbi Allah. Allah meu Senhor. Wamadinuk, qual é a tua religião? Dini al-Islam. O Islam é que é a minha religião. Mada kunta taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. O que é que dizias acerca deste homem que vos foi enviado? Huwa Rasulullah. Ele é mensageiro de Allah. Esta terceira pergunta tem a linha A. Ma ilmuk. Como é que você sabe que ele foi mensageiro de Allah? Como é que você sabe? Onde é que foste buscar isso? Que Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, foi mensageiro de Allah. Esta informação foste buscar no jornal? Esta informação passou no telejornal? Esta informação encontraste num comício popular? Onde é que foste buscar isso? O crente responderá: Qara'tu kitab Allah. Eu li o livro de Allah, que é o Coran. Fa'amantu bihi. E acreditei logo que ele era mensageiro de Allah, porque o Coran deu uma informação de que ele é mensageiro de Allah.
وصدقت e acreditei em tudo que ele disse. Já viram os demais, irmãos? Estas três perguntas definem quem é crente, quem não é crente. E quando nós morremos, os anjos querem saber a nossa identidade. Você, quando vai num país estrangeiro, não te pedem documentação? Mesmo aqui no seu país, quando a polícia te apanha, o que é que vai te pedir? Bilhete de identidade. É este bilhete que vai dizer se você é moçambicano ou não é. Ali os anjos querem bilhete de identidade. E o bilhete de identidade tem estas três perguntas. Você tem que responder. O formulário que vão te dar no cabre tem estas três perguntas. Marrabuk, quem é o teu senhor? Quem é teu senhor? Você escolhe aqui no dunya. Uns adoram Allah, outros adoram árvores, outros adoram anjos, outros adoram o jin, outros adoram, sei lá, antepassados. Você tem que definir aqui. Madino, qual é a tua religião? Também você escolhe aqui no dunya. Aqui ou você segue o Islã, ou segue qualquer outra religião. Se você segue o Islã, qual é o profeta que você seguia? É o último dos mensageiros de Allah, Muhammad. É este que eu seguia. A partir dali, os anjos ouvirão uma voz que vem do céu a dizer: Sadaqa abdi, o meu servo disse a verdade. Fa afrishuhu min al-jannah, coloquem tapetes do Jannah no seu cabre. E o cabre é ampliado. Qual é a distância que, meus irmãos, nós aqui no dunya sofremos? Queremos só um espaço de 20 por 15 só para construirmos uma residência. E isso é difícil. Mesmo para construir é difícil. No cabre, Allah subhanahu wa ta'ala manda os anjos alargarem o cabre do crente. Onde é que termina? Quais são os limites? Nós aqui, quando vamos comprar um terreno, depois temos que demarcar. Temos que colocar marcos. O espaço do cabre, onde é que terminam os marcos? Diz: Wafsahu lahu fi qabrihi madda basarihi. O cabre é ampliado até onde termina o olhar do crente. Esse é o seu espaço. وَفْتَحُوا لَهُ بَابًا إِلَى الْجَنَّةِ. Depois, uma porta é aberta, uma porta que dá acesso ao Jannat. فَيَأْتِيهِ مِنْ رَوْحِهَا وَطِيبِهَا. Daquela porta chega até o seu cabre a frescura do Jannat, a fragrância do Jannat, os prazeres do Jannat, tudo aquilo chega ali no seu cabre. Como não bastasse, e costuma-se dizer que o ser humano é um ser social. Isto é, o ser humano não consegue viver senão dentro de uma sociedade. Se ele não tem companhia, sente-se na solidão. E a solidão pode matar. E este que está no cabre precisa de companhia. Então Allah subhanahu wa ta'ala vai permitir que um homem com um rosto bonito venha lhe fazer companhia. Quando o crente olha para ele e diz: Man anta, quem és tu? Fawajhuka al-wajhu ya'fi bil-khayr. O teu rosto é o rosto que traz o bem, que transmite o bem. Quem és tu? Yarhamukallah. Então, o que é que ele vai responder? Esta pessoa vai responder: Ana amaluka salih. Eu sou as tuas ações virtuosas e piedosas. Allah vai levar as boas ações do crente e vai transformar num ser humano para fazer companhia a este, ao crente. É nesse momento que o crente, depois de ver aquilo que lhe espera no Jannat, vai dizer: Rabbi aqdissa'a, e Allah faça chegar o Qiyamah agora, hatta arji'a ila ahli wa mali, para que eu possa voltar para minha família, para os meus bens no Jannat.
três perguntas, estimados irmãos. E esta é a situação do crente. Mas isso tudo prepara-se aqui. Porque quando a pessoa não prepara aqui, lá também não vai conseguir responder. Mas estes anjos, depois do crente responder, eles voltam a fazer novamente aquelas perguntas. Marrabuk, de uma forma que assusta. Marrabuk, Madinuk, Mannabiyuk. Crente sente medo, mas Allah não vai permitir que ele sinta medo. Nesse instante, Allah vai fortalecer o seu coração e ele vai sentir paz. Vai olhar para os anjos de forma natural. É por essa razão que Allah diz no Coran Karim: يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Allah fortalece os crentes com a palavra da firmeza, tanto neste mundo como no Akhira, no Qabr. Se nós queremos firmeza no Qabr e não sentirmos medo destes anjos, temos que preparar a resposta dessas três perguntas. Mar Rabbuk, quem é o teu Senhor aqui? Defina muito bem quem é o teu Senhor. Escolhe adorar Allah, porque há quem adora o dinheiro. Diz para o dinheiro, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in. Ele é capaz de vender o próprio dinheiro por causa de bens materiais. Então escolhe aqui o teu Senhor. Madinuk, a tua religião aqui. Há quem faz da moda a sua religião. Há quem faz do ambiente a sua religião. Não, eu não posso ir fazer salat agora, senão as pessoas vão pensar que eu sou muito fanático. Então não vou, deixa depois de fazer. Tem medo de quê? As pessoas vão se rir de mim. Então ele, o dini dele são as pessoas. Aquilo que as pessoas acham que ele deve ser, é isso que ele é. Mas quem adora Allah, não se preocupa se as pessoas falam bem, falam mal. E esse é um problema que nós temos, estimados irmãos. É um problema. Falar mal dos outros. Gostamos muito disso. Na verdade, isto é obra do Shaitan. E fala-se muito mal dos árabes. Sabem por que, estimados irmãos? Porque o Shaitan jurou: todo aquele que chama os outros para o caminho do Islã torna-se inimigo declarado do Shaitan. O Shaitan não há de vir pessoalmente. Vai buscar seres humanos que falem mal daquele para desencorajar os outros não seguir o que ele está a dizer. Essa é a obra do Shaitan. Falamos do crente. Agora vamos para o descrente. Munkar e Nakir perguntam ao descrente: Mar Rabbuk, quem é o teu Senhor? E ele simplesmente responde: Ha la adri, não sei. Madinuk, qual é a tua religião? E ele diz: Ha la adri, ha, eu não sei. Quem é este homem que vos foi enviado? Ha la adri, não sei. Então os anjos dizem: Muhammad. Até de onde cabe? Mas mesmo assim ele nem vai aprender nada. Diz: Ha sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Eu ouvi as pessoas também dizer, chamavam-lhe assim. Eu também dizia aquilo que eles diziam. Os anjos vão dizer: La daraita wa la talauta. Tu não soubeste, nem recitaste. Não procuraste saber, nem procuraste te informar. Não foste atrás do conhecimento. O que é que estavas a fazer na vida mundana? Estava preocupado com outras coisas. Estava preocupado em falar mal dos outros, principalmente dos ânimos. Estava preocupado em forjar mentiras contra Allah. Estava preocupado com negócios. Estava preocupado com futebol. Estava preocupado com tudo isto. Não tinha tempo para aprender o din. E os anjos dizem: Tu não soubeste. Não procuraste saber. Então, o que é que vai acontecer, estimados irmãos? O hadith nos diz:
فيضرب بمطرقة. Então ele é golpeado pelos anjos. Mitraqa é marreta. Marreta, né? Os construtores conhecem o que é isso. Uma espécie de martelo de ferro. Chama-se marreta, né? Mas não é daqui do Dunia. É golpeado entre as suas orelhas, isto é, a cabeça. O hadith diz: لو ضرب به جبل لصار ترابا. Se com esta marreta de Munkar e Nakir fosse golpeado uma montanha, teria se transformado em um pó. Agora imagine um ser humano. Dá-lhe um golpe, فيصيح صيحة, e ele vai soltar um grito. يسمعها كل شيء إلا الثقلين. Um grito que será ouvido por todas as coisas, exceto os jinn e os seres humanos. Porque ele no dunya não se preparou para isso. E hoje está a enfrentar as consequências da sua negligência. Não sabia o que adorava, escolhia qualquer coisa. Não sabia quem seguia, seguia toda a gente. Por isso mesmo, estimados irmãos, nós seguimos uma pessoa que Allah nos enviou. É Muhammad, Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. É este o nosso exemplo. O nosso dini vamos buscar deste homem. Por isso mesmo ele dizia aqui ainda no dunya: Man ahdafa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Aquele que forjar, fazer qualquer coisa que esteja desalinhado com o nosso dini, Allah não aceita. Não aceita. Nós, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, antes de deixar este mundo, disse-nos uma coisa muito importante: Taraktu fikum ma intamassaktum bihi lan tadillu ba'du. Eu deixo convosco algo. Se vocês se apegarem a isso, jamais se perderão. Não vão se desviar. O que é? Kitab Allah wa sunnati. É o livro de Allah, o Coran, e o sunnati do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, o muçulmano, quando quer conhecer o seu dinho, vai buscar nestas fontes. Procure ir buscar nestas fontes. Coran, Sunna. O dinho que Allah quer está aqui nestas duas fontes. Agora, ir buscar o dinho nos nossos hábitos e costumes é um erro. Ir buscar o dinho imitando coisas erradas de outras pessoas é errado. Nós só temos que imitar o Nabi alayhi salatu wa salam. Então, estimados irmãos, isto nós vamos encarar. O problema do ser humano é de pensar que está bom, posso encarar isso, mas daqui a muito tempo ainda falta muito, não, meu irmão. Pode ser agora. Quem está seguro da vida? Neste momento que estou a falar, estimados irmãos, posso cair aqui, morto. Cada um de nós tem que se preparar para este momento. Responder estas três perguntas. O descrente no seu cabre, Allah manda colocar tapetes de fogo do inferno e manda abrir uma porta para o inferno. Todo veneno de lá, todo calor do Jahannam aparece ali no cabre. E o cabre depois é ordenado para apertar o descrente. Estimados irmãos, estamos ali sozinhos. As pessoas que nos acompanharam já voltaram, já se esqueceram naquele mesmo momento.
estão lá na nossa casa, estão a rir, estão a conversar, estão a comer, nós estamos lá sozinhos a enfrentar o interrogatório. Coisas erradas que nós fazemos quando há falecimento. As pessoas, em vez de se ocuparem em fazer dua para o mayit, fazer tasbih, não, estão ali a conversar. Aquilo torna-se um banquete. Quando vem alguém dar condolências, você, quando vai para lá para ir dar pésames, você começa a preparar, mas que palavras vou escolher para aliviar a dor desta família enlutada? Mas quando chegas lá, isso já desaparece. A minha própria família está a conversar, a primeira pergunta que fazem, venha comer, já estou. Vai comer o quê? Tem que escolher o menu. O que é que há? Mas é momento para isso. Nós íamos lá para comer. Então, voltamos para o sunnah do nosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Quando alguém morre, qual é o sunnah? Quando morreu o primo dele, Ja'far ibn Abi Talib, irmão de Ali ibn Abi Talib, o Nabi alaihi salatu wa sallam disse: Isna'u li ali Ja'farin ta'aman fa'innahu qad atahum ma yashghaluhum. Preparem comida para a família de Ja'far, porque eles agora estão a enfrentar uma grande preocupação, a perda do seu familiar. Então, os vizinhos, os familiares distantes devem preparar comida, levar para lá para aliviar a dor da família enlutada. Não é fazer a família chorar duas vezes por perder o seu familiar e pelos gastos que são obrigados a fazer por causa do avalanche, da avalanche das pessoas que vêm dar pésames. Estimados irmãos, são hábitos e costumes, e nós sabemos perfeitamente que mexer com os hábitos e costumes das pessoas custa caro. Mas a verdade está acima das pessoas, e isso temos a responsabilidade de dizer a verdade. Aquilo que andamos a fazer nos nossos funerais está errado. Temos que corrigir esses hábitos. O lugar do funeral não é para fazer banquete. É verdade, pode se tratar de uma família que tem, pode, preparou. Estão ali a comer, chamaram a glória, venha comer conosco, não tem problema. Mas não é para fazer isso de dia e dizer, olha, quando alguém morre, temos que nos juntar aqui, preparar comida para as pessoas que vêm. Isso não está no Islã. Não está. Então acontecem muitas coisas lá. E depois, dar pésame, estimados irmãos, acontece a qualquer altura, em qualquer lugar. Chama-se azar. Azar, que é dar pésames, você pode dar à pessoa, tanto lá no cemitério, na mesquita, no seu local de trabalho, no caminho, onde quer que lhe encontres, dar as pésames. Nós temos aqui hábitos. Quando morre alguém, o corpo sai do mastigo. As senhoras também vêm, ficam do lado das senhoras, então leva-se. Nenhuma senhora sai do mastigo. Dizem que estão à espera primeiro que os homens voltarem para o cemitério, para depois elas poderem sair. Por quê? Qual é a prova disto? E depois, de lá do cemitério, tem que se voltar até a casa do mayit para dar pésames aos familiares. Mas já estavam lá juntos. Depois a família tem que procurar um sítio específico, sentar, ficar ali durante 40 dias. Para quem quiser dar pésames, vai para ali. Os sahabas consideravam isto como fazendo parte do niyaha. Niyaha é chorar aquilo que as pessoas faziam na história pré-islâmica, que o Islã veio proibir. Realmente, é proibido. Morreu, enterramos. E outra coisa que acontece, o corpo está ali guardado, estamos à espera. Então, se o enterro é depois de Asr, nós fizemos primeiro o Salat de Asr e depois vamos fazer o Salat de Janazah. Acontece uma coisa muito estranha.
Pois chamam o chefe. Chef, está a ser chamado para vir fazer o dua, porque queremos tirar o corpo para virmos fazer o salat de janazá. Este dua, estimados irmãos, está escrito no mundo. Porque o salat de janazá é dua. E nós estamos à espera do corpo exatamente para fazermos o dua. Agora, este dua que é para tirar do local onde está o corpo para o local do salat de janazá, este dua aqui, encontramos aonde? Temos que procurar nos informar. Quran, Sunna, os árabes já explicaram muito sobre isto e muitos dos hábitos e costumes que nós temos nos funerais, precisamos expurgar isto. Tirar. Eu sei que é difícil, mas vamos tomar coragem. Antes de praticarmos, termos a certeza de que isto que estamos a fazer é dele. E se por acaso alguém que defende estas práticas tem provas, Quran, Hadith, que nos apresente para nós não continuarmos no erro. Porque talvez estamos a proibir uma coisa que é legal. Então mostre-nos a legalidade disso. Nós vamos seguir. Basta só termos a certeza de que isso tem provas claras. Vamos seguir. Agora andarmos a inventar coisas. É por isso que uma das perguntas que o Munkar Nakir faz é: Ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? O que é que você dizia acerca deste homem que vos foi enviado? No fundo, eles querem saber se você seguia este homem ou seguia os teus hábitos e costumes. A quem você seguia? Seguias a tradição da sua família? Não é isso que nós queremos ouvir. Seguias o sunnah deste homem? Então você já passou. Estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala derrame sobre nós a sua bênção e misericórdia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur.